Congelou. Ah, você não abriu. Abre. Meu Deus. Tá congelado. Nossa, ficou tipo meia hora no freezer. Fudeu. Mordido, acabou o pastel.
Porra, que cabeção da puta. Olha lá, menina. A tua. Misericórdia. É o oxigênio. É pastel de vento, tô falando. É que o queijo já esfriou. Aí não faz aquele negócio legal. Eu queria um de frango. Vai ter que chamar a cozinheira. Mas cadê o queijo que nós colocou? Não sei. Sumiu. Vamos lá. Ficou tudo... Virou óleo. Olha, chega aqui, ó. Esse pastel vai dar briga. Esse pastel aqui, ó, vai dar briga. É meu. Mais uns 8. Vai me dar? É, por isso que eu gosto dela. Eu vou repartir na medida aqui, ó. Certinho. Vou pegar a trena. Pega na égua pra me medir. Espero que vocês tenham gostado.